Bom dia pra você também. Hoje agora é de manhãzinha e vou gravar. Tenho que gravar pela TV Poços e à tarde tem programa ao vivo com Nets. Eu tô um glamour só. Eu queria fazer um café, tá na hora de tomar café. Tem que tomar café, senão. Como eu vou fazer esse vídeo pra vocês se eu não tomar café? Acabou o gás, eu ia fazer café. Eu sei o que vocês estão pensando, eu tenho cafeteira. Mas depois que mudei pra Minas Gerais, eu não gosto mais de café, de cafeteira. Dei de ideia. Muito melhor o café. O outro café. Tô precisando de um café. Tem que ligar pra alguém, então. Há quantas horas? Google? Será que dá pra lugar? Uhul! Deu certo, cafezinho! Vou usar como primer BB Cream. Que eu vou usar hoje esse aqui da CoverGirl, tá? Bom, porque tem protetor solar. Deixa a pele da gente bem lisinha. Corretivo, tá? Makeup Forever. Um pouquinho assim na mão. Pode espalhar com pincel ou com o dedo, tá? Pincelzinho assim, tá? De aplicar sombra. Pegar um azul, tipo esse aqui, ó. Um azul escuro, tá? E aplicar.
Agora eu pegar o pincel mais fofinho assim, ó. Pegar uma cor clara. Como se fosse esse verdinho água aqui em cima, tá? Ficando em cima, trazendo assim para baixo. Pegar o mesmo azul do começo e vou levar ele aqui embaixo. Agora eu vou pegar um roxo assim. O roxo vai escurecer um pouquinho aqui, ó. Bege iluminar. Passar o delineado, como se fosse delineado aqui na rente aos cílios de sombra. Você pode fazer com líquido ou com gel, do jeito que você quiser. Como eu fiz de sombra, você pode molhar a sombra, mas eu usei um líquido que mistura. Depois eu falo sobre ele em outros vídeos, tá? É um líquido que mistura com a sombra e dá pra fazer, deixar ela molinha e dá pra fazer ela de delineador. Ou mesmo pra ajudar a pigmentar, sabe? Algumas marcas têm, a MAC já tem esse líquido. Então eu vou usar ele pra deixar minha sombra molinha. Vou passar um pouquinho aqui bem rente, tá?
Mas você pode usar gel, qualquer delineador que você tiver. Ou se você quiser colocar um pouquinho de água na sombra. Esse líquido ajuda a fixar. Aí eu uso o um pincelzinho assim, como se eu estivesse usando gel. E vou só passar um pouquinho aqui, ó. Lado de fora. Aqui no cantinho, só pra dar uma fechadinha, tá? Passar um pouquinho desse branco aqui do lado de dentro que dá uma luz. Eu vou até o meu pretinho. É como se eu fizesse o branco aqui e o pretinho. Pretinho pro lado de fora, tá? Ok. Agora o que vai fazer toda a diferença é bastante máscara, bastante, bastante. Vou passar duas diferentes. Porque é como se fosse um truque. Pra deixar a máscara bem volumosa, é passar duas diferentes. Essa aqui, ó, serve para abrir os cílios. Deixar aí separadinho. Só que ela não dá o volume que eu tanto gosto e quero. Fala como tá a iluminação desse vídeo, tá? Escreve aí pra mim no canal ou na Pinta Pele, na página do Face. Aí eu tento melhorar mais se não estiver agradando muito. Mas eu já coloquei umas lâmpadas bem forte aqui. Mas na câmera é sempre diferente, né? Pra mim tá bem clarinho. Mas na câmera é sempre diferente. Ok, separadinhos, mas não tão volumosos. Agora a segunda, as duas são da L'Oréal. Volúminos, que é a que eu mais gosto. É isso aí, pessoal. Agora eu vou terminar meu rosto. Vou colocar uns cílios aqui no cantinho. E daí essa maquiagem vai estar prontinha.
prontinho, pessoal. Olha só, coloquei os cílios, tá? O blush que eu tô usando, ele é meio coralzinho, assim, um bem bonito mesmo. Esse Candy Coral aqui, ó, Candy Coral. Quando ele é Candy Coral, ele é meio coralzinho e ele tem um brilhinho, assim, meio dourado. Um botão, é bem bonito, daquela marca ELF, tá? Uma marca bem baratinha nos States, nos Estados Unidos. E tem uns produtinhos legais. Bom, batom que eu usei, Pink Pout Matte 02 da Revlon. E eu passei só um brilhinho, assim, aqui, ó. Então, estamos pronta pra ir gravar mais um vídeo. Olha só, um beijo pra vocês que assistiram esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui no meu canal do YouTube pra ver mais vídeos, tá? Eu sou a Juju. Dá uma passadinha lá na minha página, facebook.com/pintapele. Um beijão. Até o próximo vídeo.